atenção, o lixo. Bate o bolão! Mas que grande golo! Uma bomba de Ulisses! Direito, do lado direito, é bola para a área, olha, o desvio de cabeça e é golo! Vai ligar a bola para o interior da grande área, é para o segundo poste, vai saltar, é golo! Atenção, o passe é bom, pode ser, vai atirar, gol! É de Ulisses, e aquela passou perto do poste esquerdo. Ulisses serve um bom passe para Alex.